gente observa também a presença de iniciativas como rodas de conversa dentro da LPI, né? E as rodas de conversa são super interessantes, e além de aprofundar determinado tema comum, há toda uma interação, uma troca de ideias, um aprendizado comum, né? Se cria um vínculo ali com o grupo, um sentimento de pertencimento ali com aquelas pessoas, né? Um aspecto importantíssimo nesse período também de isolamento físico, né? E da falta também das visitas ainda na LPI